Tamo junto. Estamos fechando a parceria com o Lucas Carvalho aí para as eleições de 2024. Estamos fechados com o Lucas Carvalho, eleição 2024. Fechado com o Lucas nas eleições de 2024. Fechado aqui com o Lucas Carvalho, viu, para as eleições de 2024. Candidato a vereador 2024, estou aí apoiando o Lucas Carvalho. Fechado com o Lucas aí nas eleições de 2024. Estamos colados aí nessas eleições de 2024. Nossa. Apoiando 100%. Eu estou com o Lucas Carvalho nas eleições de 2024. Eu sou Matheus Mazema e eu estou com o Lucas Carvalho para as eleições de 2024. Em nome do esporte, estamos fechados com o Lucas Carvalho, 2024. Nossa. Nossa. Lucas Carvalho, nas eleições de 2024. Lucas Carvalho, 2024. Estamos aí apoiando Lucas Carvalho nas eleições de 2024. Cara, estamos juntos aqui com o Lucão nas eleições de 2024. Cara, estamos aqui apoiando o Lucas Carvalho nessa eleição de 2024. Estamos juntos aí, vamos nas eleições de 2024, Lucas Carvalho. Hoje eu estou aqui fechando com o Lucas essa parceria aí. As eleições de 2024. Estou com o Lucas Carvalho nas eleições de 2024. Lucas Carvalho nas eleições, hein? Vamos pra cima. Estamos fechados aí, viu? Junto com o Lucas, representando aí os. Estamos apoiando o Lucas aí para vereador. O número dele é 2444. Galera, tá apoiando o Lucas aqui. Deu apoio, deu o voto de vocês. Lucas Carvalho nessa eleição de 2024. Pronto. Apoiando esse mano aí em prol do esporte aí, viu? Tamo junto, Viano. 100% disso. Pode ter certeza que nessas eleições de 2024. Tamo junto, Lucas Carvalho. Apoiar nosso candidato aí. Com o Lucas Carvalho, eleições de 2024. Isso apoia o Lucas nessas eleições de 2024. Tamo junto, Lucas, nas eleições de 2024. Venho aqui declarar o meu apoio a Lucas Carvalho, o presidente. Tamo junto com o Lucas Carvalho nessas eleições de 2024. CC Lucas Carvalho, eleições 2024. Vereador. Tamo junto. Tô aí com o Lucas, viu? Pelo com o Lucas, eleições 2024. Galera, 2024 tô fechado com o Lucas Carvalho, viu? Tô com o Lucas Carvalho em 2024. Tô com o Lucas Carvalho nas eleições 2024. Isso aí, tamo aí junto com o Lucas Carvalho nessas eleições de 2024. Tamo aqui com o Lucas Carvalho, vamos fechar essa parceria, eleições de 2024. Tô aqui pra apoiar Lucas Galego, a candidatura. Tô fechado com o CC e Lucas Carvalho para as eleições de 2024. Vamos apoiar nosso amigo Lucas aí. Tô com o Lucas Carvalho aí. As eleições com o professor CC Lucas Carvalho. Junto com o Lucas Carvalho aí, que tá sendo candidato a vereador. Tamo junto, tô com o Lucas Carvalho aí nessas eleições 2024. Queria declarar aqui todo o nosso apoio a Lucas Carvalho como. Lucas Carvalho. Candidato a vereador. Tá no 2444. É isso aí. Vote Lucas, candidato a vereador.